Cheguei em casa, acabamos de terminar a matéria com o extra, foi muito legal, gente. O bondinho é lindo, aquele lugar é maravilhoso. Amei passear lá com minha friend. Então, para você que também achou lindo e gosta de viajar, fazer passeios belos por todas as cidades do Brasil, vou contar uma dica. Então, a primeira dica que eu venho dar nesse stories é de viagem e é sobre o site 123 Milhas, que te dá um valor até 80% menor do que nas companhias aéreas nacionais e internacionais. E ainda tem um comparativo de economia. Fica ligado, arrasta pra cima, cara. Ah, Ana, você está falando sobre viagens, isso quer dizer que você vai pro Acre? Sim, eu vou pro Acre com a Gleice, galera. Vai chegar esse dia que eu vou pro Acre com a Gleice e a gente vai fazer rolezinho com todos vocês. Tá? Então fica ligado. Eu de eu mesma. Gente, a casa da minha amiga deu uma cara minha, uma cabeça Todas minha. as cabeças. Olha, as meninas, a gente vai sair. Pô!